Salve, salve galera, estamos começando aqui mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, mano, eu vou fazer um vídeo do meu som aqui, rapaziada, tocando a nova música que a Hungria lançou recentemente aí. O nome dela é Amor e Fé, cara. A música eu tô escutando muito agora, a música é muito top. Quem tá chegando agora no meu canal, já aproveita e se inscreva, ativa o sininho de notificação pra quando eu postar vídeo novo chegar até vocês. E não esqueça de deixar muito like, porque tem muitas pessoas que estão assistindo meu vídeo aí, não tá deixando like, beleza? E deixa nos comentários também o que vocês acharam. Tem um vídeo específico mostrando o que eu tenho de som, tá ligado? Mas muitas pessoas não assistiu ainda o vídeo. Vou mostrar rapidinho pra vocês aqui o que eu tenho de som. Aqui esse aqui é o modo que eu uso para as cornetas, né? Aí tem um processadorzinho aqui, pá. Aqui fica o voltímetro. Aqui o acessório aqui do controle em longa distância. Eu uso esse modo para os falantes da som digital. E uma bateria, rapaziada, pra tocar todo esse som aí. Tá faltando bateria, tá faltando fonte. Não deu ainda pra me comprar ainda, rapaziada. Chega de enrolação, já vou colocar o som aqui pra derreter então, demorou? Espero que vocês gostem do vídeo aí. Eu vou tocar só uma música só. Quem sabe no decorrer do vídeo aí eu coloco só mais uma do Hungria também, pra não ficar muito chato, né? Tocando só uma aí, beleza? Mas é isso aí então, fica um vídeo pesado aí pra vocês, hein? Tô aqui na sua frente.
de brincar por nada. Senta na calçada, conversa besteira. Mente bagunçada, com várias paradas e nada de Esse foi o vídeo então, eu espero que vocês tenham gostado aí. Meu som eu não terminei de montar ainda, falta eu colocar mais bateria, colocar uma fonte, mas se Deus quiser em breve aí eu vou acabar de montar ele até final do ano agora. Aí vai dar pra fazer umas playlists mais da hora pra vocês. Já aproveita e me segue nas minhas redes sociais, que está na descrição do vídeo. Tem o meu Instagram lá, meu Facebook. Quem quiser saber mais da minha vida pessoal aí, fora o YouTube, eu posto bastante coisa lá do meu dia a dia, eu posto foto da minha montana também. Então eu vou deixando esse vídeo por aqui. Tamo junto então, falou, até o próximo vídeo, hein? Fui!